Yes, meus queridos amantes do trail, podem começar a vibrar, gente. Mais uma trail, pelo jeito, uma trail parrudona vai surgir no mundo. E mais uma vez, ó, dois tiros do Tio Montanha acertado. Um tiro mais longo, cerca de 2 anos, quando eu falei que a Kawasaki aí estava registrando o Moto Trail, meus queridos, é, gente. E um feito há exatamente 15 dias atrás, mais ou menos. Esse vídeo aí, gente. Nesse vídeo aí, volta para o Tio Montanha. Eu falo que KLR 650 não vem para o Brasil. Que era bem, bem mais fácil a Kawasaki trazer uma nova Trail 500 cilindradas. Eu falo naquele vídeo, irmão. Agora, o que que vazou? Vazou não. Estava lá para todo mundo ver, mas a mídia geral global passou despercebido. Pelo Tio Montanha não passou, não. Eu vou mostrar para vocês aí a grande deixa que a Kawasaki deu da sua nova moto trail parrudona, meus queridos. Seu irmão não viu? Até a BMW fazendo uma trail, não é crossover, parruda, nesse link. Dá uma olhada ali. E dá uma olhada no, nos vários links que vão aparecer aqui. Vários lançamentos, muitos com grande chance de chegar no Brasil. Na verdade, a maioria dos lançamentos aqui com grande chance de chegar no Brasil. E essa aí da Kawasaki também, porque normalmente motos de maior cilindrada, quando a Kawasaki mostra lá fora, chega no Brasil, gente. Às vezes vem bem rapidão, às vezes demora um pouquinho, não demora muito não. É 1 ano por aí a Kawasaki traz, não é 4, 5, 6, 15 anos não, meus queridos. Agora, gente, está acontecendo nesse exato momento grandes batalhas aéreas nos céus brasileiros. Exatamente isso. E o nosso Gripen está combatendo nada mais, nada menos que o imbatível F-15. É imbatível, gente. Dá uma olhada no primeiro comentário aqui, o link que vai estar ali, a reportagem que o Tio Montanha traz. Só que aqui no Brasil, com os pilotos brasileiros, o tal do imbatível não funcionou não, gente. Está acontecendo aí um gigantesco treinamento militar de combates aéreos no Brasil. Muito show. E os pilotos brasileiros estão dando aula. Eu me orgulho disso, gente. Dando aula para o resto do mundo. Agora, vamos lá, meus queridos. Eu vou mostrar a imagem e o dizer da Kawasaki. O dizer eu vou falar já. A imagem eu vou mostrar e vou comentar as coisas que eu estou observando na imagem. Porque a Kawasaki deixou a roda e a parte, um pouquinho da parte dianteira aparecendo. O resto está escondido, está coberto ainda. Mas o dizer está escrito lá, em gringo, né? Logicamente. Mas já vou trazer a tradução. Está escrito lá: a vida é um rally. Olha, deixa, olha, deixa. Ande nele. Olha. E KLE. KLE, para quem não sabe, é uma moto, é uma lenda aí da Kawasaki que ela vendeu uma 500 cilindradas. Olha a coincidência. Uma 500 cilindradas, se não me falha a memória, de 90, 91, eu acho que até 2005, 2007, eu acho, até 2007. Então vendeu uma 500 cilindradas, 2 cilindros. Olha o tanto de deixa. Agora eu vou mostrar a imagem para vocês. E vem comigo! Seu irmão sonha em comprar a sua moto da Bajaj e mora aqui em Curitiba? O grupo Brava trouxe para Curitiba as motos da Bajaj. Fica ali na rua Marechal Floriano Peixoto, 3024, bem em frente ao Carrefour. Esta aí a deixa da Kawasaki. Ali em cima, no canto direito, o dizer e o KLE, meus queridos. E agora, analisando a moto, você vê, a Kawasaki escondeu bastante, mas dá para ver ali na frente, provavelmente, uma roda de 21 polegadas raiada. Ou seja, já diz tudo, né? Trail forte, meus queridos. Suspensão invertida, isso me chamou muito a atenção, porque Ninja 500 e Z500 vieram com suspensão convencional. Então isso de repente me fala, será que é uma 500 cilindrada mesmo? Ou será que é um pouco acima, seria uma 750? Ou 600 e alguma coisa, pela suspensão invertida, pelo investimento a mais na suspensão invertida. Mas os dois escapamentos ali me mostram claramente que é um motor duplo cilindro.
Então, teoricamente, a Kawasaki, teoricamente não, né? A Kawasaki já tem o motor 500 cilindrada, que é duplo cilindro. Como ela escolheu o nome KLE, eu acredito que é uma 500 cilindrada, mas pode vir surpresa aí de repente ser mais cilindradas. Ah, agora vamos aguardar o final do EICMA aí, o dia que a Kawasaki vai abrir as portas dessa casinha aí e revelar essa nova Trail para o mundo e para nós. Volta para mim. É, meus queridos, lembra que eu falava? Eu passei 2 anos ficando falando: vai chover Moto Trail, vai chover Moto Trail, vai chover Moto Trail. Tem até o um vídeo aqui ainda na chuva de motos Trail, né? Então, tá virando realidade as antecipações que o Tio Montanha falava. Mais uma, né? Mais uma longa antecipação virando realidade. Agora vamos torcer aí para Kawasaki mostrar, quer dizer, com certeza ela vai mostrar até o final do Aikman, acredito eu. E deve ser o um lançamento para 2025. Se for no início de 2025, quem sabe aí chega aí durante o ano de 2025. Se não, acho que 2026 está aqui no Brasil, mas comunicação correta. Kawasaki não oficializou nada dela vir para o Brasil ainda, nem mostrou a moto. Isso aqui é a expectativa do Tio Montanha. Quem sabe aí, final de 2025, 2026, mais uma Trail no Brasil, meus queridos. É, para nós que estávamos acostumados somente com XRE 300 e Lander 250, aí na entrada das médias cilindradas, de repente, esse ano e ano que vem já, continua Saara 300, continua Lander 250, chegou Tornado 300, chegou Scrambler 400X, Zonks T350, vai chegar Himalayan 450. Tenho certeza no meu coração que a BMW GS 450, uma super bruta, eu fiquei impressionado. Sério, eu fiquei impressionado com a BMW, uma super bruta. E mais de repente, essa KLE 500, e mais Trail ainda da Shinerai, e mais Trail da Triumph, e mais Trail, quem sabe de repente da CF Moto, e mais Trail de outras marcas, gente, vai encher de motos Trail o nosso amado e maravilhoso Brasil. Se acharam legal o vídeo, peça aquele carinho de sempre. Deixa um like, isso realmente de coração ajuda muito o trabalho do Tio Montanha. E seu irmão gosta um pouquinho mais do nosso trabalho? Considere ser um sócio apoiador, fazendo Pix no valor que o irmão achar justo. Fiquem com o Papai do Céu e tenham paz no coração.